Se dependesse só de mim, eu o mataria logo. Minha nossa. Lanchonete do Lee, 4 homens feridos. Preciso de 2 ambulâncias. O que aconteceu aqui? Eles foram atropelados? Não, cara. Foi uma briga. Um cara sozinho acabou com eles em segundos. Ele ainda tá lá. É aquele. Vire pra mim, senhor. Deixa eu ver suas mãos. Devagar. Identidade militar vencida. 38 pratas. E uma escova de dentes. Sem endereço fixo. Em outras palavras, um sem teto. Lesão corporal dolosa é crime neste estado, senhor Richard. Primeiro nome Jack, sem nome do meio. Você vai pegar de 10 a 20 anos quando os rapazes em quem bateu puderem depor. Prenda ele e leve para a delegacia. 2 coisas acontecerão nos próximos 90 segundos. Como é que é? A primeira. Aquele telefone ali vai tocar. A segunda. É você quem vai usar estas algemas a caminho da prisão. Ora, que profecia magnífica, Sr. Richard. É um tal de Major Turner, do 110º CID da Polícia Militar de Alexandria, na Virgínia. Você e aqueles caras lá fora cometeram um erro ao atuar em terras que pertencem ao exército americano. Do que é que você está falando? De sequestrar imigrantes e vendê-los. A PM está a caminho agora. Se dependesse só de mim, eu o mataria logo. Não vai parar de tocar. Xerife Raymond Woods. Thank you.